Oitava divisão. O homem desencantou. Vamos ganhar, pô. O Silvio tá pra gente, tá pra gente. Ó. Pênalti. Ai, que isso, Rami? É que de Eu crueldade, achei que pô. ele ia perder agora, é brincadeira. Mano, eu perder gol assim. Eu. Não, eu achei que tu ia perder quando tu chutou devagar. Pô, o zagueiro vai tirar. Pô. Agora também. Ah, não. Fiz um Nossa! golaço. Mano. Deu gol, cara. Mano. Mas tocou em mim, cara. Dei de calcanhar. Olha o replay. Pega o replay, velho. Pega o replay. Olha só como ele dá. Cara, putaria, mano. Esse